dia de eleições, eu espero que muita gente não esteja a fazer o que eu faço, ou por outra, que esteja a fazer o que eu faço, que é apanhar um selinho, mas depois ter ido votar. E já agora, nós aqui na Saleia TV trabalhamos arduamente, como toda a gente sabe. Como se trabalha arduamente, o que é prometido é devido. Nós trabalhamos mesmo arduamente. Ai. De maneira que ontem houve um espectador que meteu aqui um comentário que dizia isto. Guilherme Leite, obrigado pela sinceridade. Mas já que o senhor anda sempre a filmar as coisas que o senhor Basílio não faz, pedia-lhe que desse um passeio por Alfaquiques, Ribeira de Rio de Cões, e filme os belos jardins de pedra que o senhor Leão aqui plantou. Mas são tão bonitos que ninguém sabe se é pi que ali está, se é pedra ou mato. Já para não falar da churrasqueira do seu repórter. Senhor Guilherme, se eu não presto, não é o Presidente da Câmara que é culpado. Os culpados somos todos nós, com os melhores cumprimentos, e tem o nome dele que nós omitimos. Ora bem, perante este comentário, e como foi pedido pelo espectador, cá está Ribeira de Rio de Cões. Nós fomos averiguar, desde a entrada de Ribeira de Rio de Cões até Alfaquiques. E aqui vamos nós, entrando em Ribeira de Rio de Cões, à procura desses tais jardins de pedra que foram aqui falados. Ora, aqui estamos a chegar à porta do Pão do Bicho, pão magnífico, hoje era domingo, está fechado, e cá vamos aqui, seguindo viagem à procura desses famosos jardins de pedra, embora eu seja daqui e nunca os tenha visto, mas lá vamos à procura, por aqui fora, e o que é que se vai vendo? Vamos por aqui fora, aqui à direita um fontanário, já bastante antigo, pintadinho. Ali está ele, 1956, é mais novo que eu. E cá continuamos nós, por aqui fora, em Ribeira de Rio de Cões, dando a volta para apanhar a estrada até lá acima, Alfaquiques. E aqui vamos nós, por aqui fora, continuamos a andar à procura desses tais jardins de pedra ou da churrasqueira do nosso repórter, que é uma coisa que nós não sabíamos que tínhamos repórter, mas pronto. Ora, aqui está o que é que a gente pode encontrar, lixo por recolher, mas isto já é comum no Conselho de Sintra, desde que Basílio Horta se tornou Presidente de Câmara, isto é comum. E aqui vamos nós, à procura dos famosos jardins de pedra que o nosso espectador falava. E aqui à frente, realmente, vamos ver estas pedras, cá estão elas. Aqui há pedras, há. Mas por acaso nós que temos memória na Saleia TV, lembramos que em tempos existiu aqui, foi lixo, vinham aqui e vazavam lixo. E que estas pedras resolveram esse assunto. A Câmara não resolveu, mas alguém resolveu pôr aqui estes matacões enormes e a coisa resolveu-se. Embora ainda aqui há lixo, precisamente onde depois, da última pedra para a frente, há ali uma pedra, mas mesmo assim ainda leva com lixo, e aqui outra, mesmo assim ainda foram ali pôr lixo. E pronto, são estes os jardins que vimos. O repórter, a churrasqueira do repórter, é que não encontramos, pelo mesmo motivo que não encontramos o repórter, é que para fazer a Saleia TV, se não for cá um rapaz a fazer vídeos em Sintra e outro rapaz chamado Carlos Narciso a fazer vídeos em Mafra e o Paulo Parracho a partilhar connosco as coisas do Região Online e mais um grande número de espectadores, alguns anónimos, porque em Sintra há medo, alguns anónimos nos mandarem aquilo que mandam, as fotografias que mandam, e a Saleia TV não existia. Incomoda muita gente. Incomoda, sim senhor. Ainda bem, é para isso que existimos. Há 10 anos. Saleia TV. Há 10 anos ao serviço dos saloios e contra os chicos espertos e colombistas.